Não, espera! Por favor. Por favor. Não fujas. Espera, eu não te vou fazer mal. Anda, deixa-me ajudar-te a sair daí. Batakwe, natorat. Não percebes nada do que eu te digo, pois não? Está tudo bem. Pocahontas. O quê? O que é que disseste? O meu nome é Pocahontas. Eu sou John Smith.